E sabe onde esse parasita, a principal alimentação onde ele está? Aí eu vou mexer com a alimentação do povo que é apaixonado por comida japonesa: no sushi. Não, no peixe não, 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 não. Mas às vezes a B12, ela vai trafegando ali pelo intestino delgado e a B12, ela tem. Todos os, os nutrientes, tá, Betete? Todos eles, todos os micronutrientes, eles têm sítios específicos de absorção. Então, magnésio é absorvido num ponto, cálcio em outro, é, é, silício em outro, daí por diante. A B12, em especial, ela é absorvida a 2 centímetros do ilho, que é aquela porçãozinha final do intestino delgado. Ocorre que existe um verme que fica a um centímetro do ilho, ou seja, antes mesmo de chegar no sítio de absorção da B12, o que, é que acontece? É o parasita que se alimenta. E sabe onde esse parasita, a principal alimentação onde ele está? Aí eu vou mexer com a alimentação do povo que é apaixonado por comida japonesa no sushi. Não, no não, não. Peixe. Não. <laughs> não, mas ah, até o sushi che... oh, já tirou o amendoim. Entendeu? Agora vai tirar o sushi. Não, mas aí há controvérsias, doutora Luciana. Hoje eu tô bravo, hoje eu vou, eu vou apertar que a doutora Luciana vou perguntar hoje tudo aqui. Mas não é o povo oriental que é mais saudável, que vive lá até os 133 anos de idade? E eles comem sushi. Comem? Então... Será que ser é contaminado igual o nosso? Ah. Será o Brasil ser? brasileiro, terra de samba e pandeiro. Será se eles utilizam o, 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 o sassami, né? Aquele, aquele molinho com gengibre da mesma forma que a gente, porque ele foi feito. Aquele, aquele, sabe aquele molinho picante? Ó, já tem água na boca, já, já vou almoçar é, lá já. É, um dos objetivos, um dos primeiros objetivos dele, na verdade, foi para eliminar parasitas, não foi para dar sabor especificamente, mas, mas foi para eliminar os parasitas que, porventura, estejam ali no peixe cru. Eu não sei se você chegou a ver, Betete, mas viralizou também é, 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 um, um vídeo. Viralizaram, né? foram uns vários vídeos de ursos onde, pelo anos do urso, saía aquelas fitas enormes. Já você chegou já a ver? Então, vi. aquele ali, aquele verme lá, que é o difilobó é o difilobótrio, né? Nos seres humanos é o difilobótrio lato. Esse, esse, esse verme. Ele, ele chega a, a ter 22 metros. Só que, como ele é uma fitinha, ele é pequenininho, ele fica um bolinho, ele fica enroladinho ali, a gente quase não. não isso normalmente não aparece, né? E não aparece nos exames. Ele fica parasitando ali, escondidinho, quietinho, se alimentando de B12. Tanto que se você consegue tirar né, esse verme inteiro, você vai ver que ele tem uma coloração rosada. Que é a cor da vitamina B12. E esses vídeos que a gente viu ali, né, dos, dos, dos ursos, não, não dá nem para dizer que é montagem, porque aparecem vários ursos em vários cenários diferentes, onde a gente vê aquela fita gigantesca saindo. Por quê? Aquela fita gigantesca são tênias. Ah, isso aí, ó. Isso mesmo. <laughs> Meu Deus do céu. Aquilo ali é Tênia. Ali é Tênia. E os seres humanos também têm. Desse tamanho também? É, às vezes até às maior. Vezes, às vezes. Né? <laughs> as, olha, eu aqui ela ainda fala que tem maior ainda. Meu Deus do céu, tem que se cuidar, hein, gente? É. Mas vamos lá, vamos matar as baratas, vamos matar essas tênias aí, ó, tá vendo? É. Então esse aí é um vídeo que mostra ele saindo da água, né? Mas tem outros vídeos, eles, por exemplo, nos carros, né? Que às vezes em, em alguns pontos também do, do Canadá, etc. Eles às vezes saem ali na rua, né? Da floresta entram ali na rua e na rua mesmo eles aparecendo com a, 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 com a fitinha ali, né? Entendi. Então aí assim, como eu estava comentando, qual que é a, a... Um, um passo talvez assim o, o, o que não deve faltar em qualquer tratamento de câncer é fazer uma limpeza desse terreno biológico para reduzir e reduzindo essa carga tóxica e aí naturalmente protege as vias de eliminação ou seja protege o intestino o fígado os rins e aí você vai começando a fazer uma, um, um ciclo de é, detoxifica, né, limpa ali o terreno biológico e vai nutrindo. Depois dá um, dá um espaço para que o corpo vá se regenerando, vá se recuperando, depois detoxifica de novo. Então se, né, dependendo de, de, de um câncer mais agressivo ou não, o ideal é você fazer até com mais frequência essa desparasitação que a doutora Uda Clark fala, que é o mínimo recomendável de quatro em quatro meses. Então, faz é, quatro meses, limpa bem, mantém uma rotina boa de nutrição, de atividade física, de limpeza de pensamento, de limpeza de sentimento, resolver as questões internas, re reduzir a carga, o estresse, sabe, Betete? Que isso é o que tem, na verdade, adoecido muito mais, né? Porque a pessoa já está com o sistema é, deprimido. E aí, ela, ela, ela se envolve em problemas que não são dela, né? Muitas vezes as pessoas deixam de fazer várias atividades para cuidar de problemas dos filhos, dos irmãos, dos amigos e às vezes esquece de cuidar de si próprio. Isso também causa câncer, né? Isso também alimenta, vou dizer assim, né? Alimenta câncer.